Voltamos a apresentar Bandeirada. Estamos de volta aqui com o Bandeirada, né? Olha, eu dei uma travada aqui. Aliás, eu tô enrolando que eu quero esperar a vinheta dar uma diminuída. Que olha, na boa. Eu acho que conseguiu sair vivo de 2020 tinha que ganhar uma medalha, porque tá brabo. Ganhar um troféu. É, pois é. Tipo aqueles que vem no Xbox, nos jogos de Xbox, tipo conquista desbloqueada. Não, isso aí não. Tem que ser um negócio pra você ver pra ver, porque só assim mesmo. Porque enquanto a gente tava gravando aqui o primeiro bloco, né? Eu tava vendo, pingou a notícia aqui que não tem nada a ver com esporte a motor, mas tem a ver um pouco com a gente, porque a gente curte, né? De algum modo, né? Que foi o Paulinho do Roupa Nova, né? Que morreu, né, lá no Rio de Janeiro, com 68 anos de idade. Ele tinha feito um transplante, mudou em setembro para fazer linfoma, e mês passado foi entrado com Covid. Ele era um dos poucos que estava na formação original da banda, né? Aliás, só nesses últimos dias já são 3 famosos indo embora por causa da Covid, né? Foi o Birani, do Fundo de Quintal. Uhum. Hoje também, segunda-feira, o Marcelo Veiga, ex-jogador do Santos, ex-técnico do mais famoso técnico do Bragantino, também faleceu. E agora o Paulinho. Ah! Olha! É. Bom, é aquela, né? Mas o programa tem que andar, né? A gente tem que. Passou isso, mas a gente tem que andar, né? É complicado. A gente deixa aqui nossos sentimentos à família e aos amigos, né? Só que aquela, como eu falei, o programa tem que andar, então a gente continua. Vamos continuar o programa, vamos falar de... O rapazinho ali da mesa de som. O alarme. Sim, pessoal, mais um alerta de título. Esqueci o texto, Stock Car, vai! Stock Car. Parafraseando o eterno Roberto Avalone, a decisão da Stock Car! Exclamação! Com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pilotos! Pareça ser campeão! Eric. Oi. 11 não, 10. O Gabriel Casagrande tá com Covid, não correu a prova. Ah, tá. Não, tinha 11 antes, né? Então, por isso eu falei. Só já acrescentando a informação, a decisão da categoria. O Gabriel Casagrande não correu essa prova, que testou positivo e perdeu a chance de lutar pelo título. Mais azarado que ele, só o Thiago Camilo, né? Puta, nem fala. Meu Deus, é um pecado o que acontece com o Thiago Camilo. A ação contra a fome e cidadania solicita o maior número de quilos de sal grosso para ser doados a Thiago Camilo. Obrigado, boa noite. Botafogo. 17º no grid, tava reagindo, já era. Primeiro começa o seguinte. Ponte Preta. Eu vou cantar, eu sei lá que hino que eu vou cantar aqui. Não, não é de azar. A Ponte Preta não é conhecido por azar com que nem o Botafogo. Cara. Imagina, só não tem título nenhum na vida. Quer ter o título, troféu. Desde 1900. Troféu do interior 2000. 17º no grid. Tava se recuperando. Primeiro o seguinte. 40 minutos para uma prova decisiva é uma vergonha. Tomara que isso mude pro ano que vem. Tá? Começa por aí. Tem que mudar. Ele deveria ser uma hora, pelo menos. 1h10 de corrida com um reabastecimento obrigatório. Acabou. Ah, quem quiser trocar pneu, troca. Quem não quiser, não troca. Se vire. Mas 1h10 de corrida.
senão não justifica por pontuação dobrada. É ridículo. Bom, uma corrida de decisão foi tiro curto. Aí o Ricardo Maurício se mandou. Ele teve um momento que o título quase foi pro Vinagre. Foi quando ele estava disputando a primeira posição com Gaetano de Mauro. O Gaetano de Mauro ligou o push to pass. Só que soltou muito em cima. Aí ele teve que tacar o pé no freio. O carro perdeu equilíbrio e toi na lateral do Ricardo Maurício. Ricardo Maurício. Não danificou nada. O Gaetano de Mauro acabou passeando pela Brita. Depois disso, Eric, sumiu Ricardo Maurício. Vitória tranquila. Título merecido. Aquelas coisas, Eric, ele liderou o campeonato só em uma prova. Na última. A última, que era a que interessava. Não, é mais ou menos o Vettel em 2010, né? Não, o Raikkonen em 2007. Sim. É, o Vettel em 2010 também, não? Não. Não sei, aliás. Acho que foi, hein? Bom, problema do Vettel. Ele vai correr de verde e rosa no que vem, o problema é dele. A Chevrolet, que no ano inteiro ficou atrás da Toyota, também reage na última prova, ganha o título, e a Chevrolet carimba a estreia da Toyota. Merecidíssimo. Ricardo Maurício, nas últimas provas, mostrou uma evolução gigante, enquanto o Thiago Camilo teve vários e vários e vários problemas. Tava em 11º na corrida, o motor abriu o bico. Igual abriu o bico já tantos anos, quando o Thiago Camilo chega sempre na final, ou em primeiro, ou disputando o título, e o carro dá problema. E ficou nisso. Foi uma corrida disputada, foi uma corrida, como sempre é, Interlagos, apesar de não ter grandes emoções, porque como o pessoal corre sempre nessas pistas muito acanhada e ruim pra caramba, que a gente tem no Brasil, chega Interlagos, pra eles é luxo, então acabam não errando tanto, todo mundo conhece com a palma da mão. O único momento meio intenso foi do Lucas Forest, hein? O carro voou, não parou na Brita, ele voou pra área de escape, deu-lhe na proteção de pneus, saiu inteiraço do carro, óbvio. Cara, e detalhe, tem 3 km pra chegar ali na barreira de pneu no fim da reta oposta, hein? Aquela fritada que ele deu. Tanto que a perdida que ele deu. Não, quando ele deslizou, que ele deu aquela quicadinha na Brita e o carro foi deslizando, foi, ixi, só foi parar no paredão. E só parou no guardrail mesmo. Viu, pessoal do Bahrein? É assim que funciona um guardrail, tá? Indestrutível. No mais, Eric. Não tem contestação. Qualquer outro piloto que fosse campeão seria merecido. O Ricardo Zonta acabou como vice-campeão porque o César Ramos, que foi segundo colocado na corrida, foi punido. E aí o Zonta subiu para segundo, com isso ele terminou como vice-campeão, né? Merecidíssimo. O Daniel Serra também tá de parabéns pela evolução. Mais um título de equipes para a Eurofarma, como manda o figurino, Eurofarma trucidando a concorrência, mais um título dessa lenda viva, que é o Rosinei Campos, o Meinha. O único do grid atual que tá na categoria desde 79, Eric. Não é pouca coisa. Caraca, hein? É pouca coisa? Não, é muita, né? Conclusão dessa brincadeira toda, né? Nossa, dá até uma... Até um pezinho aqui na rede aqui. Agora só um segundo. Vamos lá. Ô Carlos. O que mais que a gente pode mencionar também? O que tem mais que a gente pode mencionar nessa brincadeira aí também? Cara, o que mais a gente pode falar sobre é a nova equipe que vai surgir para 2021. A MX Piquet Sports. Onde Nelsinho vai sair da full time e vai se juntar a Sérgio Gimenez nessa equipe, que nada mais é que a equipe do papai. Papai Nelson vai investir para poder manter o filho na categoria. Mais ou menos. Eu acho. Ah, cara. Não, o Nelsinho fez uma puta temporada. Isso.
Não, aí... Inegável, inegável. Eu não duvido dessa equipe ser o próprio investimento do Nelsinho, inclusive. Será? Ah, certeza. Certeza que isso aí no futuro vai sair um braço para uma Copa Truck, ou para uma Endurance, para uma Sprint, para uma Fórmula 4 Brasil. Bom, pro TCR. A Copa Truck não seria difícil, já que o Geraldo já correu, que é o irmão dele. Um TCR, vai ver o TCR América do Sul. O TCR América do Sul, sim, porque não? O Gimenez já vai correr pela Honda. Sim, com, na equipe, junto com o. Com. Quem que vai fazer? Equipe é o Fafos, né? É. Agora uma coisa triste. Cara, esse negócio de punição tem que sair na hora, tem que sair rápido. Igual fizeram com o Rubinho, e também numa dessas. Eu não achei que o Rubinho merecia tal punição. Ali ele foi, tipo, pegou a comida pronta, tipo, ó. Ele chegou assim, o que que tem pra hoje? Chegaram, ó, tem isso aqui, top. Cara, no máximo, tá. No máximo acho que tinha que ser aquela punição de 3 segundos a mais um tempo só. Malemar 5, e olha lá. Drive-thru, drive-thru também achei pesado pelo toque que foi. Isso também que achei. Foi culpa, que foi culpa do Rubinho, sim. Mas não é aquela coisa, aquela culpa toda. Eu achei que ele pegou o negócio muito pronto, cara. Não, não foi tudo isso. Mais uma corridaça esse fim de semana, Eric. Sim. Ah, imagina, né? Imagino. Aliás, né? Datas definidas, tá? Começa dia 28 de março, teremos 10 datas. Então, vão aumentar o número de corridas, provavelmente. A Stock fala em 12 ainda. 10 datas com 2 eventos duplos por hora. 3. Não, 2, tá certo. É, tá certo. 2, é isso mesmo, Vamos 12. É isso eu mesmo. Vi ontem, eu vi antes do programa, da gravação, 12. Eu pensei, opa. É isso mesmo, 12. São 12 mais 10 datas. Sim. E. Bom, aguardar se isso se confirma, né? Pode ser que tenha alguma mudança. É. E teve a Light também, né? Teve a Light. Sim. Decisão da Light também. Um título merecidíssimo pro Pietro Rimbano. Fez o que quis, correu demais nesse fim de semana, 2 pódios, sendo que o segundo foi uma disputa ferrenha com o companheiro de equipe dele, o Felipe Batista. Primeiro título da KTF, o segundo título em sequência da KTF, chegando na categoria, Eric. Ah, cara, chegando, e será que ano que vem pega a vaga na principal? O Rimbano? Talvez. Talvez. Porque a KTF esse ano só correu com um carro, né? Então... A ideia era correr com 3 já esse ano. Agora, vem cá. Que sessão nostalgia o carro da KTF. Você viu o patrocínio de vidro do Gui Salas? Aham. Da Nokia. Eu falei assim, nossa, anos 2000. Nokia tijolão. Nokia tijolão. Clássico. Muito legal, realmente. Alô? Rubinho! Meu Deus do céu. Eric. Oi. O que que ele bebeu? Eu não sei, eu não vi. Eu não vi. Classificação final, cara, né? Um o Ricardo Maurício ali na pia, meio amarelado e tal. Eu pensei que fosse Fanta. O que que vocês colocaram lá? Classificação final da Stock, Ricardo Maurício 2291, Ricardo Muzão tá 278, Daniel Serra 275. É, o trio não veio, mas o trio ou o tetra do Daniel Serra, não lembro agora. Tetra. É, o tetra não ele veio, seria mas... tetra. É. Mas, enfim. A Light, título do Pietro Rimbano com 252 pontos, Rafael Reis com 245, Felipe Batista com 213 pontos. Agora... Só no que vem, mas teve corrida esse ano inteiro. Só o fim de março. Exatamente. E registre-se a grande qualidade da transmissão, das duas transmissões. Das três. A da internet, com o Osiris Júnior. A da Sport TV, com o Sérgio Maurício e o
Rafa Lopes, e a da Band, com Luke Monteiro e Reginaldo Leme. Isso vai ser legal pra caramba em 2021, as três se esforçando pra fazer a melhor transmissão possível, Eric. Sim. E ficou. E é bom isso, quando você tem várias emissoras transmitindo várias categorias, né, na TV aberta. Tudo bem que eu, particularmente, não sou muito a favor, mas... O dedo indicador teve Parkinson ontem entre a Bandeirantes e o Sport TV. Foi sensacional, foi muito boa a transmissão das duas. Ali, parabéns. Que seja assim também com a próxima categoria que a gente vai falar agora, né, Eric? Aliás, que também foi Interlagos, né? Sim. Também foi Interlagos, então a gente continua Interlagos, mas agora... Mas agora em outra categoria. O rapazinho do botão, é, aperta aí que eu tô com preguiça. Pois é, também teve produção. O alarme de título teve, né? Teve sim, produção. Alarme de título, Rodrigo Vilela e Carlos Martins. É, meu velho, decisão da Copa Truck Interlagos. Com direito à disputa porta com porta, totó pra todo lado, o negócio foi da hora. Eric, oi. Pessoal, não liga quando apagam-se as luzes, lights out. Aham. Uhum. Teve caminhão que foi carenagem out. Que isso, Jorge? Na Redis Boécio, o que eu diga, perdeu o para-choque inteirinho já na primeira curva do circuito. Patrocínio de muitos pilotos. Foi todo mundo dando totó nele. Caraca, como assim? Primeira corrida sensacional. A disputa que estava entre o Beto Monteiro e o Wellington Cirino, enquanto o Paulo Salustiano abria. Até que o Cirino começou a ter problema. E foi ficando, mas ele ainda completou na terceira posição. Aí teve a troca de posição. Achei uma sacanagem que não precisava daquilo. Beto Monteiro também se mostrou um mau perdedor. Quer dizer, um mau vencedor, nesse caso. O cara já estava liderando. O cara já estava com uma vantagem astronômica para a final, para a segunda corrida. Ainda concordou com troca de posição no último metro de pista. Totalmente desnecessário. Ah, se dependesse daquilo pra ser o campeão, pra liderar, ainda vai. Ah, desnecessário totalmente, Beto. Uma pequena manchinha nesse teu bicampeonato. Ah, a vitória que eu dei pra ele em outra pista. Pô, tu é líder do campeonato, precisava disso não. Não gostei. Pelo menos na segunda corrida, o Paulo Salustiano foi lá e ganhou a corrida com sobras, sem incomodado em momento nenhum. Ele se livrou do Felipe Jafone e começou a perder rendimento com o Iveco dele. Sumiu. Ninguém mais achou o Salustiano na pista. Segundo lugar, foi uma disputa espetacular entre Danilo Dirani e Beto Monteiro. Espetacular. Dirani chega na terceira posição do campeonato, tendo disputado duas corridas a menos. Ele que está de volta, né, à categoria. Incrível, espetacular. A disputa dele com o Beto Monteiro, ele chegou na segunda posição só 9 milésimos à frente do Beto Monteiro, que garantiu o bicampeonato no fim das contas de forma muito merecida. Beto Monteiro tá sobrando nesses dois anos. E como diria aquela frase dos dias atuais, né, Eric? O resto que lute. Exatamente. O resto que lute. Tem as novidades pro ano que vem, né? Como eu falei, vai ter transmissão na Band também. É, tá quase tudo certo para ter transmissão também no Sport TV. Uhum. Vai ter transmissão na internet, no canal oficial da Copa Truck. Vai ter a criação de uma nova categoria, uma espécie de Super Truck, que serão caminhões com, assim, menos potência pros novatos, para pilotos com menos de 10 corridas pra começar. Deveriam chamar de Truck Light, né? Sei lá. Aí ele tá tentando, acho que, pegar
pegar a denominação que acontece na Copa HB20, provavelmente. É, mas todos os caminhões vão ter uma redução de potência geral para fazer os caminhões economizarem mais motor. E o tão falado o protetor de fumaça, né, que evita de sair fumaça, vai ser implantado de forma obrigatória nos caminhões ano que vem, Eric. 2021 promete. Exatamente. Vamos lá, então. A única então, coisa que eu ainda tenho aquela ressalva da Copa Truck é delimitador de velocidade na reta. Não, mas o Carlos, meio que isso é necessário. Se não fizer isso, a diferença vai ser gritante. Não é nem por isso, não é nem pela diferença gritante, porque é mais por questão de segurança mesmo. Porque um caminhão desse saindo... O limite está em quanto agora, Rodrigo? Depende. 160 km por hora. Agora, você imagina um caminhão a 160 por hora, com o limitador, se ele perder o rumo... É que assim, não é que ele tem alguns trechos, se não me engano, principalmente fim de reta principal, que tem o radar. Fim não, início. Sim, não, não, Carlos, o problema é o seguinte. Geralmente é mais do início, assim, Carlos. Carlos, você é de exatas, então você vai entender isso. Você imagina, pessoal que não matou aula de física pra jogar fliperama, vai entender isso também. Eu nunca matei aula de física, mas era horrível. Pois é. Obrigado aos professores por nunca me reprovar em física. Exatamente. Aliás, um recadinho diretamente do ano de 2002. Sérgio, você vai morrer. Sim, eu escrevi isso no meu mural do resultado que eu fui reprovado em 2000. Mas pensa no seguinte. Caminhão, só o truck no caso, quanto pesa aquela bagaça? Se eu não me engano, 6 toneladas e meia. Você imagina... Mesmo com peso aliviado. Não, vamos lá. Você imagina um bloco de 6 toneladas desgovernado indo pro guard-rail a 160 por hora. Não precisa muito, Eric. Lembra em Fortaleza, quando um dos pneus escapou do caminhão e destruiu o muro de proteção do circuito lá de Eusébio? O pneu. Uhum. O pneu. Tá? Só lembrando, o pneu. Tipo, um caminhão, que até eu acidei, não. Lembro que eu não sei se foi em Tarumã. Não lembro agora se foi em Tarumã, que tipo, o caminhão rasgou o guard-rail. Ele literalmente rasgou um guard-rail. Então, não, tipo. Isso não é nada. Já teve caminhão que foi parar nas árvores já. Sim. Sim, foi, se eu não me engano, acho que foi em Tarumã mesmo, né? Tarumã ou Cascavel? Não lembro agora. Não, acho que foi Cascavel no Passeão. O rasgo do guard-rail foi em Tarumã e a invasão nas árvores foi em Cascavel, agora que eu lembrei. Sim, ou seja, então quer dizer, o limite de velocidade não é frescura, é mais por questão de segurança. Ele tem um nível de segurança, mas provavelmente com a redução de potência pode ser que nesse ponto não tenha mais que se usar. Tomara, a gente sonha em todos os caminhões de forma igual, né? Sim. E que mais marcas venham, óbvio. Ford, Volt, a Scania entre de bonito mesmo, não só com um outro caminhão. Pois é. Eu acho que da Scania o apoio assim, maior que eles devem ter é com o Roberval. E fora isso, Aliás, Roberval Andrade não correu essa prova, assim como o Valdeno Brito, os dois com Covid. Todo mundo, pode tirar. Valdeno Brito não pôde disputar o título, então por isso. Ele também estava na disputa do Caneco, no seu primeiro ano de categoria. Não pôde disputar o título. Uma pena, um pecado. O Roberval já estava fora, o ano totalmente incomum desse monstro do volante, que é o Roberval Andrade. E de novo 2021, Eric. Pois é, né? Aliás, a conclusão dessa brincadeira, né, que eu fiquei de falar e já me perdi, mas está de volta aqui. Classificação final: Beto Monteiro, 160 pontos. André Marques, 142. Danilo Dirani, 139. Né? E agora, só no que vem. Pessoas, antes de fechar esse bloco... E vai ter corrida na Paraíba, tá?
Opa! Aí sim, hein? A volta da Copa Truck ao Nordeste. Já devia ter voltado faz tempo, não sei porque demorou tanto. Mas finalmente o Autódromo Internacional da Paraíba recebendo uma categoria de peso. Aí sim! Literalmente. Pessoas, antes de encerrar o bloco, como eu tava falando. Como é que fala? Aqui a nossa saideira é fazer um jabazinho, né? Enquanto não chega aqui pra gente os nossos exemplares de Saudosas Pequenas, de Rodrigo Matar, vocês podem agora acompanhá-lo em seu canal no YouTube, A Mil Por Hora. Procurem A Mil Por Hora Rodrigo Matar no VocêTubo e inscrevam-se, que vale a pena, né? Estamos falando do cara que do cara que mais fala de Endurance no Brasil. Que mais fala e que fala melhor também, né? Cara, eu diria eu diria que hoje ele é o maior entendedor de esporte a motor no Brasil. Não é só dessa ou daquela categoria. Esporte a motor. Uhum. E que não fica acompanhando só a categoria A e B. Pra ele é de A a Z. Não, eu ia falar outra parada, né? Porque não é de A a Z, não. Eu lembro de uma... É de A a Titanaca. Meu Deus. Depois do intervalo eu te explico qual é esse meme aí. Vamos dar uma pausa aí e a gente já volta.